bom, suba naquele forjador e construa algumas defesas. Agora é meu. Eu fico com isso. Aí vem uma nave. Aqui vamos nós. Ei, Carmine acabou com ele! Tá vendo, Kate? Sou um ótimo professor! Ensinei a ele tudo que sabe! Oh, merda! Carmine! Ah, filha da puta! Todo mundo, prepare-se! Os DBs querem levar as pessoas? Vão ter que passar por cima de mim! Legal! Precisamos manter os civis longe dos aldeões! Tudo certo! Era disso que eu precisava. Vai explodir! Recarga iniciada. Shepard, destruído. Tá na mão. Granada de fragmentação. Mais um Shepard destruído. Impulso autorizado. Iniciar detenção. Temos outro Condor aqui. Ok.
Tower foi destruído! Possíveis soldados hostis. Ele morreu! Explorando. Os divis estão na porta! Outro chefe foi destruído! Precisamos de mais fortificações. Construa qualquer coisa que os detenha. Vou deixar. Agora é meu. Não acredito que Jim tenha se dado todo esse trabalho. Deve ter sido alguma coisa que você disse. Claro, não teve nada a ver com você ter arrancado a cabeça dela. Prontos, deixem eles longe da porta. Destruíram o portão principal. Aí vem eles! Esquerdo para mais divs. Outro chão foi destruído!
Cheguei! Armas de inimigos avisados. Desligando as máquinas. Demorou os Watchers também? Ei, acharam outra maneira de subir! Consertem o que conseguirem e substituam o que não conseguirem. Depressa. Vocês vão na frente, crianças! Eu cuido da porta. Tá enferrujando? Nunca! Eu passei pelos Dibs no acampamento 5, não passei? Sem nenhum arranhão! Você estava sangrando quando voltou. Eu me cortei, me barbeando. Entendido.
Eles destruíram o arquivo! Eu vi. Nós temos reforços. Dos dados, não dos livros. Aqueles que meu pai conseguiu recuperar depois de Jacinto. E... todo mundo, prepare! Não deixe eles subirem! Iniciando recarga. Mais um chefe foi destruído! Vamos nessa! Cápsulas! Pessoal, Tracker se aproximando! Essa passou perto.
esse foi o último deles. Bom trabalho, crianças. Ai, merda. JD, tempestade de vento. Oh, droga. Droga, vocês prometeram roubar aquele forjador sem provocar a Jim. Madame, a senhora não entendeu. Isso não tem nada a ver com o forjador. Então o que vocês fizeram? A Jim nos acusou de sequestrar o pessoal dela. É, seja lá o que queira dizer. Eu falei, pra vocês dois, não façam me arrepender de colocá-los nessa. Mãe, você sabe que ela tá mentindo. Desde quando ligamos pro que a CGO pensa? Isso pode acabar em guerra. Vocês três, levem o forjador para a central elétrica e instalem o inversor. Você sabe que a Jean vai voltar, né? Precisamos ir embora agora. Liguem a energia de volta. Tá, como você quiser. Você, quando a CGO aparecer, toca o alarme. Sim, senhora. Ei, você sempre disse que esse dia chegaria. Por isso, precisamos continuar com o plano. Ai, cara, dá pra agilizar. A Reyna já tá brava o suficiente. É, eu sei. Ele fica falhando o tempo todo. Ah, essa coisa passou por maus bocados hoje. Ah, é? Bom, todos passamos. Tá quase acabando. Ok, JD, vai até o interruptor. Beleza! Manda ver! Ha, olha só pra você! Pessoal? Vai, admite. Você duvidou de mim por um segundo. Encostou em alguma coisa? Tem alguma coisa lá fora. Vamos. Mãe? Mãe! Kate, escuta. Você tem que se esconder e depois tem que correr. O que tá fazendo? Kate, você tem que me ouvir. Nossa, parecia ter dezenas deles. Centenas. Como um enxame. Que porra é essa, cara?
Chas! Ah, Kate. Venham, vamos atrás deles. Não temos ideia de pra onde aquelas coisas foram. Olha, a Jean pode ajudar. A Jean quer nos matar. Kate, escuta. Ei, você não vai ficar feliz com isso, mas sei quem deve dar uma olhada nessa merda de cristal. A Jean tem um pessoal que pode cuidar disso. Olha, você sabe tão bem quanto Del, eu... Del, não. Que ele pode ajudar. De quem o Del tá falando? Ei! Ele pode ajudar ou não? Sim, ele pode. A pergunta é, será que vai? Disse que ele estaria em casa. E está. Sempre está. A casa parece abandonada. Porque não é lá que ele mora. Sigam-me. Ele faz isso às vezes. Você já vai descobrir o porquê. Que ótimo. Achou que ele ia dar um jeito no lugar? Esse era o plano há 15 anos. Então, você cresceu aqui? Eu nasci aqui. Cresci no internato. Sempre foi assim? Não, nem sempre. Tenho muitas lembranças felizes desse lugar. Queria poder dizer o mesmo. Então, como ele ganhou permissão para viver fora de um acampamento? Essa é fácil. Quem iria contrariá-lo? Já tá de vem. Precisamos entrar. Vamos ver se ele vai nos ajudar ou não. Seja bem-vindo, James. Como soube que estávamos aqui? Isso é novo. Não tão novo. Pai, precisamos da sua ajuda. Já cansei de ajudar você. Mas dessa vez não vou fugir da CGO. Del, você também tá nessa? Até o pescoço. Era pra mantê-lo longe de problemas. Ah, você sabe que isso é impossível. Eu poderia me apresentar, mas você já está de saída. JD, mostre. Me mostrar o quê? Nosso vilarejo foi atacado. E minha mãe foi capturada. Capturada?
junto com os nossos amigos. Pai, o senhor precisa olhar isso. Não, olha você. Falei pra não entrar na CGO. E o que você fez? Pai... Eu disse, não vire forasteiro. A CGO vai atrás de você. E de novo, o que você fez? Para de falar e olha. Merda. Pessoal... Achei que tinha dito que não estava fugindo da CGO. É, essa afirmação não foi totalmente precisa. Mas que merda, James! Ah, tenente. Hora de terminar o que conversávamos antes. Jim, escuta. Você não faz ideia do que realmente está acontecendo aqui. Ah, sei sim. Rebelião. Liderada por um tal de Dominic Fênix, filho de um antigo e notoriamente ingrato guia. Falando nisso... Sargento, como vai? Sinto muito pela porta. Não se preocupe, estávamos de saída. Estamos entendidos, sargento. Se você escolher ajudar esses fugitivos, não poderei lhe proteger. É... acho que eu já entendi. Que pariu! Todas as unidades, fogo! Casa principal, vai! É bom ver que você ainda tem jeito com as pessoas, Marcos. Vá pela porta de trás! Merda! Temos que cuidar disso primeiro! Atirador em cima!